ali no meio, aqui, ó. Qual dela? Na ponta. Achei! Achei! Sem a máquina eu fico. Mano, o barco de ciência da Marinha é a primeira canoa. Município de Ubatuba e a Prefeitura Municipal temos hoje esse evento único, esse evento magnífico que é a passagem da tocha na nossa cidade. E essa alegria, ela se dá porque o espírito olímpico, ele celebra o amor, a amizade, a paz, a comunhão entre os povos, o estímulo à prática de esportes, e enfim, todos os valores que nós preservamos na nossa cidade e que nós incentivamos nas nossas ações. O município de Ubatuba tem feito a sua parte.